Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam todos muito bem-vindos ao canal Carlos Augusto Criações. E no vídeo de hoje vou falar sobre a minha criação de agapornis, o fofurômetro explodiu, são as minhas fofuras. Então pessoal, hoje vou falar sobre a minha criação de agapornis, vou mostrar para vocês algumas perguntas que os inscritos têm feito para mim, tá? Será que é você hoje que vai aparecer aqui no canal? Pessoal, eu gosto de colocar essas perguntas que vocês me fazem, porque fica legal para vocês aparecerem, né? Para eu poder interagir com vocês, tá bom? Deixa aí nos comentários se você está gostando desse tipo de vídeo. E se não está gostando, deixa aí também nos comentários, porque aí eu vou ter uma ideia mais ou menos do que vocês acham bom e ruim, beleza? Então, pessoal, antes de começar as perguntas e respostas, eu já peço a você encarecidamente que deixe o seu like. Seu like é muito importante para o desenvolvimento desse vídeo. Se inscreva no canal, caso ainda você não for inscrito, vem fazer parte da nossa família. E ative o sino das notificações, não esquece, na opção todas, pois só assim o YouTube vai te entregar os próximos conteúdos do canal. Tá combinado? Então vamos começar o nosso vídeo. E a primeira pergunta de hoje é do meu amigo João Paulo. Ele diz o seguinte: meus agapornis bota os filhotes, fica formado, mas não nasce. Consegui tirar só um filhote do meu casal, não sei o que fazer. Então, meu amigo, isso pode ser ocasionado por alguma deficiência nutricional deles, tá? A alimentação pode estar sendo pobre em alguma vitamina que não está fortalecendo o feto, beleza? Pode também estar relacionado com a higiene. Talvez dentro do ninho tenha alguma bactéria que está matando os filhotes no desenvolvimento dele, impedindo que o feto tenha forças para sair do ovo, tá? Pode estar relacionado também com a mãe, tá? A mãe pode ter essa bactéria, pode ter algum problema, e aí você tem que procurar um veterinário, tá? Para descobrir o que é que pode estar ocorrendo com a sua ave, certo? Eu te aconselho a você dar vitamina E a eles, tá? Aos pais. Beleza? Antes da reprodução, vitamina E. Procura na casa de pet, na casa de ração. Chega lá: moço, eu quero uma vitamina E para meus agapornis que estão com deficiência. Me dê vitamina E. Aí você dá vitamina E. Se não der certo, procura um veterinário, porque ele vai descobrir o que realmente está acontecendo com as suas aves. Beleza? E a próxima pergunta é do meu amigo que tem o nome fictício Gasparzinho FF. Ele fala o seguinte: você já criou agapornis em viveiro? Se sim, pode me dizer se eles se reproduzem melhor em viveiros ou em gaiolas? E se sim, posso botar dois casais em um viveiro? Então, meu amigo Gaspar, eu não sou uma boa referência de criação em colônia, ou seja, dentro de um viveiro, tá? Porque eu utilizo a minha criação, faço a criação dos meus agapornis em criadeiras, certo? Para ter o melhor controle dos filhotes, das mutações, tá? E eu creio, eu vejo que acontece várias brigas de fêmeas dentro de colônia. Uma invade o ninho da outra e termina fazendo uns probleminhas com os filhotes. Então eu prefiro, prefiro não fazer reprodução em colônia, tá? Mas existem pessoas que fazem e dá certo.
E sobre colocar dois casais dentro de um viveiro, eu lhe alerto que só coloque em viveiro grande, tá? Viveiro pequeno, possa ser que dê problemas de brigas. Então você vai ter que ficar de olho o tempo inteiro, certo? Eu sugiro você comprar um viveiro bem grande mesmo para se colocar dois casais, tá bom? E a próxima pergunta é do meu amigo William Rodrigues. Preciso de permissão do Ibama para criar agapornis? Pergunta bem interessante, William. Então, os agapornis são considerados aves exóticas. Igual ao ringneck, igual a rosela, igual ao redhopper e outros, tá? Então, é proibido utilizar a criação dessas aves? Não, não é proibido. Elas são exóticas e precisam de ter atenção no seguinte. Você, criador, precisa se associar-se a algum clube afiliado à FOB, tá? Como é que eu consigo? Você vai ter que ir na internet procurar na sua cidade um clube que você possa se associar e que ele esteja afiliado à FOB. Dessa forma, você vai pagar uma taxa anual e vai conseguir suas anilhas, tá? Então, com as anilhas, você pode estar anilhando suas aves que nascem em suas casas, beleza? De outra forma, não pode, tá? Porque a ave exótica, ela precisa ser identificada, ela precisa ser reconhecida que nasceu em um criadouro legalizado, beleza? Então, não foge das regras e procura fazer tudo certinho para poder dar tudo certo na sua criação. Espero que vocês tenham entendido e qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que depois nós vai interagir mais um pouco, tá ok? E a próxima pergunta é da minha amiga Eliane Santos. Por que a minha fêmea está batendo nos filhotes? Botei todos no viveiro. Então, minha amiga, é muito provável que a sua fêmea está querendo reproduzir mais uma vez. Então, o que você deve fazer é isso mesmo. Se os filhotes já estão se alimentando só, separa eles, coloca em outra gaiola, em um outro viveiro e deixa o casal reproduzir tranquilamente. Se caso seus filhotes ainda estão sendo alimentados pelos pais, tá? Não consegue se alimentar só, tira só a fêmea e deixa o pai cuidando dos filhotes e vai dar super certo, tá ok? E a próxima dúvida é da minha amiga Janaína Feitosa. Gostaria que você tirasse uma dúvida. Olha, a minha dúvida é, posso trocar o lugar que a minha agapornis pôs ovos? Porque está muito pequeno. Então, Janaína, isso era para ter sido observado antes, tá? Isso era para ter comprado uma caixinha, um ninho próprio para agapornis. Agora, se você for mexer, é provável que ela vai negar os ovos, tá? É bem provável. Agora, você vai ter que avaliar se vale a pena o risco, tá? Ou não, tá certo? Mas isso tem que ser observado logo no início da reprodução. Comprar caixote, ninhos próprios para agapornis. Beleza, amiga? Espero que dê tudo certo e traz notícia para nós, tá ok? E a próxima dúvida é da minha amiga Ellen Carolina. Eu espero ter pronunciado correto. Minha fêmea está batendo no macho e ele está ficando bem tristinho. Devo separar a fêmea do macho? Olha, amiga, se ela está batendo a ponto de machucar, tire sim, separe, tá? Existem fêmeas que não fazem casal com outro parceiro de jeito nenhum. Então, para não perder tempo, tá? Eu te aconselho você trocar ou a fêmea ou o macho por uma outra ave, tá certo? Para que possa ser um casal tranquilo. Esse aí tá meio bagunçado, tá bom? Tá brigando demais, não pode, não pode. Fique de olho, porque se você deixar os dois juntos, a fêmea pode machucar ele tão forte que ele pode morrer, tá certo? Então, tenha cuidado, tá certo? Próxima pergunta é do meu amigo Wilson Lima. Ele fala que acompanha o canal e através do vídeo conseguiu que o casal dele reproduzissem. Graças a Deus, fico feliz por isso, amigo. É a primeira reprodução deles. E a fêmea botou 5 ovos. Gostaria de saber qual o período de choco. Não fiz ovoscopia, portanto, não sei se estão galados. Então, amigão, a partir do primeiro ovo se conta 21 dias, tá?
Lembrando que ela bota um dia sim e o outro não. Então, 21 dias para o primeiro, depois mais 21 dias para o segundo, depois para o terceiro, tá certo? Tem que contar dessa forma, porque vai ser colocado o ovo um dia sim, o outro não, beleza? Próxima pergunta é do meu amigo Newton Marcos de Oliveira. Ele fala o seguinte: minha Agapornis fêmea está com um crescimento rápido do bico. Já coloquei aquela pedra, mas eu não vejo ela limpando o bico. Tenho que cortar. Então, amigão, peguei duas fotos na internet, tá? Mostrando duas aves que está com um crescimento de bico desordenado. Creio que é o problema que está acontecendo com a sua ave, tá? E qual seria a causa? Esse crescimento desordenado do bico das aves pode ter sido ocasionado pela deficiência nutricional, deficiência em vitamina A e D3, dos minerais cálcio e fósforo, do aminoácido essencial metionina. Então vale super a pena você procurar um veterinário para saber a forma melhor, forma correta de tratar esse problema na sua ave, tá? Eu indico a vocês colocarem pedra de cálcio para que eles possam estar gastando os bicos nesse material. Coloca galhos de árvore, tá? Eu tenho em casa um comedouro de barro. Eles bicam aquele comedouro, roem o comedouro quase todo. Isso ajuda bastante também, tá? Então, mesmo assim, continuando com a deficiência, procura um veterinário que ele vai saber a forma correta de tratar, beleza? Próxima pergunta é da minha amiga Patrícia Araújo. Ela pergunta: o que é um Agapornis híbrido? Então, minha amiga, o Agapornis híbrido é uma ave gerada pela reprodução de duas espécies diferentes, tá? Geralmente as pessoas fazem cruzamentos de espécies diferentes com a falta do conhecimento que irá gerar um híbrido, tá? Tenho feito alguns vídeos colocado aqui na internet, no YouTube, tentando orientar as pessoas que façam cruzamentos de aves da mesma espécie, tá? Para evitar os híbridos, tá? Existem híbridos férteis e híbridos inférteis, tá? Então eu aconselho evitar essa prática de cruzamentos ou de reprodução de espécies diferentes, beleza? Além de não dar um resultado legal, ainda coloca a espécie original em risco de extinção, tá? Então não devemos fazer essa prática. Beleza? Entendido? Espero que sim. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado a vocês que deixaram suas dúvidas, suas perguntas, porque me ajudou a trazer conteúdo para vocês, tá? Vou deixar agora um salve especial para o meu amigo Lucas Rafael, tá? Um abraço ao nosso amigo que tem acompanhado nossos vídeos, tá? Tem dado aquela força ao canal. Lucas, salve para você, meu amigo. Pessoal, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações na opção todas, beleza? Ah, eu já ia esquecendo de falar com vocês a respeito do grupo do Zap. Se você quer participar do nosso grupo, o grupo do canal Carlos Augusto Criações, vai no meu Instagram. Onde é que tá? Tá na descrição do vídeo. Vai no meu Instagram, que por lá eu te adiciono. Pessoal, a gente tem aprendido cada vez mais com os nossos amigos do grupo. Cada um tem uma informação diferente. Isso nos ajuda a crescer cada vez mais. E isso é bom para quem? Para nós e principalmente para as nossas criações. Tá certo? Então vale super a pena. Quer entrar no grupo? Vai lá no meu Instagram, me chama lá que eu te adiciono no grupo do Zap, beleza? Tá aí, ó, na descrição do vídeo o meu Instagram. Vai lá que eu vou colocar vocês no grupo do Zap, tá bom? No demais, muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fique com Deus. Tchau e fui!